31 de dezembro de 2021. Aqui está o nosso berço. Estamos no Grêmio do Rio Grande do Sul. A Jane do Banrisul. A Jane está fazendo alguma coisa de miçanga, não sei. É que estourou minha corrente. Em algum lugar que estourou, eu estou reformando. Alguns pães de alho que eu estraguei, mas que serão comidos mesmo assim. Aqui uma cancha de bocha. Temos até algumas regalias aqui. Olha só, cara. Um monte d'água. Cervejinha. Olha só que nosso amigo João, que conseguiu lugar pra gente acampar. Conseguiu pra gente ficar aqui no Grêmio. Ainda deu uma baita de uma torta fria pra gente. Bonitona, ó. Cara, eu adoro esse negócio. Tem alguém com fome? Ai, que bonitinha, roendo o osso. Não tem carne, amor? Tem. Carninha. A Jane tá dando umas arrumadas em várias coisas. Eu acabei de arrumar o câmbio da bicicleta. Colocando umas coisas em ordem. Fazendo aí, amor. Tô dando uma reforçada nesse saco que eu fiz para guardar os sacos de dormir, para proteger de chuva e tal. Muito sol e chuva, o tecido vai ficando muito frágil e vai descolando e arrebentando, e eu tô colando e vou costurar de novo. São 4h35 da manhã, dia 2 de janeiro de 2022. A gente vai sair num domingo, vamos sair agora cedinho. Esperamos que o grande fluxo de carros seja amanhã, da galera que emendou, né, o dia primeiro com o domingão. Vamos tentar fazer hoje um percurso até Cruz Alta, dá 117 quilômetros. Mas tem vários postos no caminho, se precisar a gente dorme no caminho. E aí, você já fez o alongamento hoje? Vamos fazer? Hora do cafezinho. Chama um lugarzinho aqui com uma cadeira. Oi? Que? E aí, amor? Tudo certo? Tudo certo. Só mais um pneuzinho furado. Já tiramos o alforjes aqui. Acontece. Mas esse é o pneu mais fácil de trocar. Esse alforjes aqui é muito fácil de tirar. E é o dianteiro, né? Molezinho. Agora foi o pneu traseiro que furou. Paramos duas vezes aqui, só para eu encher mesmo, rodar mais um pouco até achar uma sombra. Mas não tem sombra. Cara, mas tem um vento contra aqui, chato, viu? Empurrando a gente para trás. Não tá fácil, amiguinho. Achamos aqui uma curva onde não bate tanto vento, mas logo a gente volta para enfrentar. Cinco e 25 da tarde, a gente agora fez 12 horas pedalando. Não vamos chegar a Cruz Alta. Estamos tentando chegar no posto de gasolina, que fica a 15 quilômetros. E a gente tá moído, né, amor? Mas vamos chegar. Mas vamos chegar. Ó. Novamente tentando gravar enquanto a coisa acontece. A gente passou aqui na frente e aí eu olhei pra cá, pra dentro desse terreno. Falei, cara, olha outro lugar pra acampar, porque a gente tá moído. E aí eu falei, amor, vamos ali tentar um quintalzinho camarada. Aí chegamos, chamamos aqui, começamos a conversar ali com o seu Venturini. Ele é um pouco receoso, assim como a gente já viu que todo mundo é pra cá. A gente tá bem no meio do Rio Grande do Sul, não sei se é... Se é válido falar que todo mundo é assim, mas a gente sentiu isso. Porém,
muito prestativo. Ele já deixou, abriu o portão pra gente. E a gente vai dormir em algum lugar que ainda não sei onde aqui, ó. Então é assim que acontece no dia a dia mesmo. Aí entrou a dona Jane. Conversa vai, conversa vem. Vai na garagem? É, vamos ficar na garagem, vai tirar o carro. Olha aí, cara. Eu falei, ó, a gente sai mais cedo, não precisa nem armar a barraca. E aqui, ó, nós vamos armar a barraca hoje também. Velho mosquiteiro que é muito bom, tá salvando vidas. E agora, a gente ainda não tomou banho, tá? Mas já conseguimos um lugarzinho ali. Tem tipo um buraco na parede pra onde sair água e vai ser o nosso banho. E agora eu vou carregar esse celular que eu estou usando pra gravar e carregar todas as lanternas e tudo mais. Essa é a rotina. Obrigada, tá? Muito obrigada. Olha o cão bravo. É um galgo, né? É. Eita, cara. Isso aqui é uma laranja para fazer doce. Sabe aqueles doces que você rala para fazer? É essa dessa laranja aqui. Cara, que negócio absurdo de grande, cara. Olha aqui no pé, cara. Aí fica melhor. Tamanho dessa parada, cara. Então, estamos bem de frutas. Pegamos ali no pomar. A Jane tá batendo a janta de ontem, que também foi o almoço de hoje. Tá sendo a janta de hoje também. Um arrozinho. E eu vou matar 1 litro de leite gelado com Nescau. Que eu tô com vontade. E 33 da manhã. Hoje nós vamos conseguir sair, pelo menos ganhando uns 15 minutos aí antes de tudo ficar claro. Vamos ganhar terreno e tentar chegar a Ijuí. Apesar de parecer que estamos andando num breu, dá uma boa visibilidade aqui a lanterna. A câmera do celular é que não capta. Lembra que a gente falou que estava há muito tempo sem chuva? Isso aqui era milho, ó. Patrolaram o milho, você viu? Perdida a safra. Já estamos pertinho de Ijuí. E vamos dar uma descansada porque o sol tá pesado. E aí, amor? Sensualizane. Olha esse sol, meu amigo. E a gente vai entrar na chuva. Olha lá. O chuveirinho. Muito morro. Cansado. Já é tarde. A gente ainda tem um tempão pra chegar. É isso? Tá cansada de 1 a 10? Quanto? Nossa. A gente tá moído. Olha a cara dela exausta. Sete horas da noite. Faltam 20 quilômetros. Uhum. 8 horas da noite. Faltam 17 quilômetros. Claro que eu disse que faltavam 20, eram 26. Depois que chegou a internet que eu fui ver.
pedalando da madrugada até a noite, quebrando nossa própria regra. Muito ruim. É só porque hoje a gente precisa chegar num lugar. E vamos chegar. Você viu aquilo ali? Pô, louco pra fazer uma vítima aqui. São 10 e lá vai cacetada. Acabamos de chegar aqui. Estamos a 500 metros do nosso destino, em Juí. E você tá vendo aquele negócio lá no fundo? Aquilo ali é o tipo dos morros ali, aqui. Olha só. Parece uma parede. Mas é uma rua. Subimos um morro, meu. É? Como é que vocês conseguiram entrar? Hã? Pulamos. Pulamos o portão ali. Estamos cheios de energia. Ótima noite. E aí? Ótima noite. Foi dia. A gente foi lá. Nossa, vizinho, pois é, a localização tu jogou pra lá? Foi bem na porta. Aqui estão as bikes na parte de baixo do prédio, aqui na casa do André. E já tem um guardião da bike aqui, ó. O gato pacato. Ali, ó. Botequinho do Braga ali. É, ali. Mas as freiras compravam cerveja? As freiras não. As aspirantes freiras. Elas ainda não eram freiras. Eu e a minha amiga. Era o esquenta, sim, pra ser freira. Exatamente, era o esquenta pra ser freira. Daí todas elas descobriram que elas não nasceram pro celibato. Tá feliz. Tá indo para onde? Salto do Yucumã. Olha aqui, ó. Chimarrão de gaúcho, ó. Partiu o salto do Yucumã. Partiu. A Angela falou que ela estaria às 9 horas da manhã por aqui.